to the end of a one-way street. Wish I could wake up, but it's not a dream. Staring at the wall right in front of me. Oh, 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 oh. Need to get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you weren't near. I cannot pretend that I do not care. Oh, oh. I keep asking why. Bem, hoje eu estou aqui completamente diferente do que vocês estão acostumados, né? É outra Vivi. Que Vivi é essa? Calma que eu já vou explicar. Bem, o assunto recorde dessa semana é o caso da Marina Joyce. Eu não vim aqui opinar sobre o assunto, mas sim reproduzir esse penteado aqui dela. Eu conheci o canal dela essa semana com todo esse caso aí, né? Acho que não teve uma pessoa que não foi lá conhecer o canal dela. E eu achei o jeitinho dela muito fofo, sabe? Bem princesinha, bem bonequinha. Teve vários vídeos que eu assisti, fiquei encantada. Eu achei ela uma fofura. Teve vários vídeos no canal dela que me chamou muita atenção. E em vários dele ela tá com esse penteado aqui, gente. Eu achei muito legal, até então eu nunca tinha feito nada assim do tipo no meu cabelo, né? Nada semelhante, nem ensaio fotográfico. E olha que eu já fiz ensaio pra caramba, hein? Mas não fiz nada semelhante até hoje, assim, sabe? Nada muito infantil, né? Aí me deu a louca, falei, ai, vou reproduzir. Vamos criar uma nova Vivi, né? Vamos ver como fica a Vivi com o penteado da Marina Joyce. Gente, eu achei muito legal. Olha aqui, bem assim, cara de gringa. Ela é uma gringa, né? É uma britânica. Bem a cara de gringa mesmo. Então vamos lá? Wish I could wake up, but it's not a dream. Staring at the wall right in front of me. Oh, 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 oh. Need to get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you weren't near. I cannot pretend that I do not care. Oh, oh. I keep asking why. E é coisa que você faz em 5 minutos e às vezes não precisa nem de pente, nem escova, nada. É uma coisa muito bagunçada. Tem uma coisa que eu reparei nela, ela usa os cabelos bem despojados, bem bagunçado, nada alinhado. E isso deixa ela muito mais bonequinha, né? Eu gostei muito. Sem contar que algumas características fortes dela, assim, na aparência também, é o lápis branco aqui no início, né? Pra abrir mais os olhos. Pode olhar que na maioria dos vídeos dela, ela tem esse branco aqui embaixo, bem forte mesmo. Os mais recentes, ela tá com o olho completamente branco, ela despacha o preto, né? Mas os mais antiguinhos dela é uma maquiagem semelhante a essa. E os batons são sempre em tom nude, sabe? Essa cor assim mais angelical, como se fosse um anjinho mesmo, né? Olha, uma cor assim... Gente, vocês dificilmente... Não, pra ser sincera, nunca no YouTube apareci nada igual aqui.
E é a primeira vez que eu apareço em alguma rede social com os traços, assim, de reprodução de gringa. Com o olho, com o traço branco aqui embaixo, porque eu não sou adepta a esse lápis branco aqui, né? Vocês sabem que eu gosto do olho bem preto, bem marcado, porque eu realmente não tenho esse hábito. E, sinceramente, gente, eu estou me estranhando muito, eu estou me achando muito diferente com esse estilo, assim. É completamente diferente do meu eu mesmo, né? O batom nude também eu quase nunca usei. Se eu usei, acho que foi uma vez só. É muito raro. É uma vez na vida, outra na morte. Bem, enfim, o que eu posso dizer pra vocês é que eu estou me achando, assim, irreconhecível. Porque são coisas que eu nunca tinha aderido antes. Nem esses penteados maluquinhos, nem o lápis branco e nem o batom nude. Os brincos, eu não sou adepta à argola também. É um eu completamente diferente, né? Mas o interessante dessas reproduções é que você conhece coisas novas, testa coisas novas e coisas que é completamente diferente da sua realidade. Gente, eu nunca ia me imaginar assim, me vendo assim, sabe? Pra mim é mais foto de... sabe aquelas coisas meio fake? Muito gringa mesmo, né? Olha, e eu estou me achando muito bonita desse jeito, gente. Gostei muito de reproduzir. Só esses cabelinhos que não estão querendo parar aqui do lado, né? Mas tá bom. Gente, gostei. Tô me sentindo uma outra Vivi já. Olha, já pensou se eu começar a aderir a essa moda? Meu Deus. Eu espero que vocês tenham gostado de algo novo, algo inovador aqui no canal. Se vocês tiverem ideias diferentes também, pode deixar aqui no comentário que eu vou tentar reproduzir, embora pra mim seja um desafio, seja algo muito inovador, mas eu vou tentar sim trazer coisas desafiantes pro canal. Se você acha que esse vídeo de hoje, que foi um desafio pra mim, merece o seu like, então dá um curtir aqui embaixo e não se esqueça de se inscrever no canal também. Beijos, meus amores, e até o vídeo de amanhã. Staring at the wall right in front of me. Oh-oh, oh-oh. Need to get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you weren't near. I cannot pretend that I do not care. Oh-oh.